Yun. Yun. Sa tupag ko ba, oy mong? Mera ba resepi? Tapos sa piya ko may pito na kasana. Estás a fugir? Pode matar, senhor. De onde vens? De São Vicente. Tô cansado, senhor. Nós não vamos fazer nenhum mal. Deves seguir este caminho aqui pela mata. Vai achar um outro caminho por lá. Obrigado, senhor. Obrigado, senhor. Pé morre bom, irmão. Já tô pão e água na mão, né? Mata de